Vídeo começa e você vê o quê? Eu com a bandeira do Grêmio e a camisa do Grêmio. Pergunta que não quer calar. Seria eu gremista? Bom, respondendo a essa curiosidade, eu costumo dizer que tenho duas religiões. Nasci nessas duas religiões e nelas irei morrer. Sou católico apostólico romano e gremista apostólico gaúcho. Aí alguém pode me chamar de doente. Ledo engano, por favor, nunca me chame assim. Eu não sou doente pelo Grêmio, simplesmente pelo fato que doença tem cura. E essa minha paixão pelo tricolor, seguramente é levarei comigo para o túmulo, quiçás para outras vidas, se por acaso elas realmente existirem. Tem gente que me chama de louco. Deveriam conhecer meus caríssimos antepassados e suas proezas históricas. O meu gremismo, ele vem de herança. Meu falecido e saudoso pai era gremista. Mas gremista a ponto de recém-casado, com a casa própria, que acabara de concluir a construção, e apostar a sua casa num Grenal em que o Internacional era franco favorito. Por sorte, deu zebra na época. E o Grêmio venceu o clássico. Do contrário, ele perderia a mulher e ainda levaria uma surra do meu falecido vô Estácio, pois meu pai tinha 1,60 e poucos e o meu avô 1,80 e lá vai tralalá. Analisando minha vida pregressa, presta atenção em algumas curiosidades. Entre elas, eu jamais namorei uma colorada. Seria coincidência? Uma triagem inconsciente de um subconsciente de alma tricolor? Quem sabe? Grêmio, rodada decisiva que termina no Grenal. Precisa de 4 dos 9 pontos a serem disputados. Clássico, o grande divisor de águas. Terá de jogar o futebol que até agora não jogou. Amigas e amigos do Sofá de Pobre, mas que tal? Sou Romário Oliveira e o assunto de hoje é Grêmio, tudo pelo Grenal. Mas dentro dessa minha paixão arrebatadora, que muitos chamam de fanatismo, algo que discordo, mas não tiro a razão, procuro separar o torcedor daquele que gosta de acompanhar, estudar e analisar futebol. Então, nos meus vídeos, tem hora de falar de futebol de forma séria, como tem a hora do torcedor pôr para fora o seu amor, e também aquela de zoar os adversários. Então, agora eu quero falar sério sobre futebol. Principalmente falar do time do Grêmio de 2021. A situação, a classificação do Grêmio no Campeonato Brasileiro
é um show de horrores, sob todos os aspectos, para os olhos dos gremistas. E, claro, motivo de festa para os adversários. A flauta corre solta. De repente, o gremista tem que aceitar, porque flauta faz parte. Se bem que a colorada é meio estranha, né? Porque os famosos surtados do Podrim, ou Zé da Fila Pocotó, eles estão tendo orgasmos, dando uma de mãe de nada descontrolada, desde a terceira rodada, falando Grêmio será rebaixado. Pior que eles são os mesmos autores de Time Grande Não Cai. Em 2016, eles erraram. Agora, em 2021, eu, na condição de gremista, acredito até o final que errarão também. Mas se acertarem, nessa hipótese improvável, mas não impossível, chegarão cheios de marra. Eu já sabia, sabiam nada. Eles sempre apostam, fazem previsões mirabolantes em favor do Inter e, lógico, contra o Grêmio. Faz parte. O que não faz parte é eles ignorarem o fato que o Internacional é um clube falido, com dívida impagável, respirando por sondas, alimentando por margem, num beco sem saída, que está vendendo os seus melhores jogadores por um preço aquém do valor do mercado, apenas para conseguir dinheiro o mais rápido possível para pagar as dívidas atrasadas de hoje, sem pensar num futuro que logo chegará, que as dívidas permanecerão, a falta de dinheiro continuará e não terá mais o que vender. Mas hoje eles estão com uma campanha assim, sabe? Meia boca. Aquela campanha que, para quem se diz favorito a tudo, maior em tudo, melhor em tudo, que agora vai, o campeão voltou, convenhamos, é muito melhor que a desastrosa campanha do Grêmio. Mas, dentro da arrogância que eles demonstram, está bem abaixo do que esperam, porque eles não conseguem aceitar que a maldição Sasha irá prevalecer. Quem não sabe do que se trata, aqui embaixo tem o vídeo. Deem uma olhada. Alguns acreditam, outros não. Mas não é uma questão de acreditar ou não. O fato é que a cada ano ela vem se concretizando. Resumindo, meu coração gremista vai suportar as flautas se o time dentro do campo fizer com que eu as mereça escutar, mas vai acreditar até o final que o Grêmio não cai. Mas é a paixão que diz. E tenho certeza. E se o Grêmio me decepcionar e cair, eu no outro dia pegarei a minha carteira de sócio e irei renovar para que em 2022 eu esteja lá nas arquibancadas da segunda divisão da mesma forma que tive em anos anteriores, torcendo pelo meu time. Porque eu sou gremista. Eu torço pelo Grêmio. Não sou modinha que torce por títulos. Não sou torcedor sol que só aparece quando o tempo está bom. Quando o time está ganhando, Grêmio, Grêmio! Grêmio, Grêmio! É tricolor, é tricolor, é minha vida, é meu amor. É tricolor, é minha vida, é meu amor. Grêmio, Grêmio! Grêmio, te amo, jamais te abandonarei. Basta o time começar a perder, se transformam em técnicos, analistas, os hards, estilo a hiena do desenho Lipe o Leão. Os mais novos que não conhecem, dê uma olhada no Google. É aquela hiena que fica, não vai dar certo, tá tudo errado, ó vida, ó dor. Sem falar das opiniões. O melhor técnico é o que não está no cargo. O melhor jogador, a solução, é o que não está em campo. Eles sabem de tudo, eles têm, sabe, respostas mirabolantes. Porque eles criticam o tempo todo. Eu sou gremista.
acredito que o Grêmio não caia. Meu coração gremista fala isso. Mas repito, é paixão. E agora eu quero. Olha, chego a gaguejar. Eu quero analisar com racionalidade dentro da verdade do futebol. A situação, faltando para o Grêmio 11 partidas, com 33 pontos a disputar, ela é preocupante, ela é tranquila e ela é desesperadora. Depende de que Grêmio você quer acreditar que existe. Então, uma tranquila situação para não considerar, porque são 33 pontos a disputar. O Grêmio está com 26. Teoricamente, com 44 não cai, teria que ganhar 18 pontos de 33. É mole. Cara, seria mole se nós estivéssemos falando do Grêmio de Renato Gaúcho, que por pior que estivesse no Brasileirão, mesmo não dando a mínima para a competição, ganhava acima dos 55% dos pontos. Só que o Grêmio de hoje não é o do Renato Gaúcho. Preocupante, porque o Grêmio esse ano, ele cumpriu todas as etapas de um clube, de um time que está se esforçando para cair. 4 técnicos num ano, contratações desastrosas, verdadeiras tragédias anunciadas. Por que que eu falo isso? Estou dando uma de engenheiro de obras prontas? Não. Porque veja, o Grêmio tinha um vestiário quebrado, panelas montadas, uma zona de conforto. Por que o vestiário estava nesse estado? Foi uma sequência. A guerra Renato Portaluppi, Herman, era de conhecimento público. Renato não suportava o demissionário Marcos Herman. Bolzan, naquela de delegar poderes, não se metia na briga, mas deixava claro, Herman manda aqui, Renato manda ali. Até então, Renato estava indo bem, talvez não dentro do esperado, que vinha num declive. Mas o time mantinha um patamar, uma média, chegava às fases finais das Copas, sempre se classificava para Libertadores, para pré-Libertadores, nem sonhava em cair. E para conseguir isso, Renato blindou seus jogadores dos ataques de Herman. E esse blindar se transformou num remédio com efeito colateral. Ou seja, ele fechou o vestiário, que se transformou num clubinho de férias, de jogadores levando na boa, onde treinar era proibido. Basta ver a cinturinha de alguns jogadores em campo, destacando-se o Diego Souza, que virou um tanque. Mas não é um tanque de força, não. Virou um gordo. Cada um tinha sua camisa, cada um sabia que era titular, jogando ou não jogando, ele estaria em campo. Enfim, virou o caos. E nessa de caos, o Renato sempre teve essa mania de jogador cascudo, que cascudo é a solução. Pode até ser. Mas os cascudos que foram contratados vieram com um status que não tinham condições e que nunca tiveram. Rafinha. Rafinha é um bom lateral, um grande lateral. Não chega a ser excepcional. Mas sempre atuou em grandes clubes, grandes equipes,
conquistou muitos títulos, mas jamais foi protagonista, jamais foi líder. O mesmo vale para Douglas Costa, um grande jogador. Também fez história no futebol, mas sendo coadjuvante de grandes equipes. Então, esses dois, para citar o exemplo, vieram com um currículo que os colocava no patamar de líderes, e eles nunca foram líderes. E liderança é algo que nasce com a pessoa ou é lapidado durante anos no exercício? Não foi o caso. Rafinha, Douglas Costa assumiram a liderança do vestiário juntamente com Diego Souza, que é outro bom jogador, fez uma carreira bonita, está na história do futebol, mas nunca foi o líder. E eles meteram os pés pelas mãos. O vestiário do Grêmio se transformou em tudo, menos num espaço de profissionais preocupados em fazer valer o salário que ganhavam, que não era pequeno, e dar retorno em campo. Aí, as derrotas foram surgindo. Chegou num ponto que Renato não tinha mais como se segurar no cargo, mas se segurava, acreditando que o Hermann cairia e acreditando que Bolzan daria outros jogadores para ele. Mas, e ainda ele esperava, né? Olha, quem sabe se surgir uma vaguinha no Flamengo ou na seleção brasileira, as únicas duas hipóteses de ele deixar o Grêmio, a não ser que fosse convidado a sair. E esse convite aconteceu quando ele foi eliminado da pré-Libertadores. Aí, Marcos Hermann se encheu de poder, se encheu de eu já sabia. Acabava ali, de forma melancólica e preocupante, a era vitoriosa de Renato Portaluppi. Iniciado o ciclo dos técnicos efetivos interinos com prazo de validade. Ciranda, cirandinha, vamos todos, ciranda. Aí chega Thiago Nunes, caiu de paraquedas, despreparado, sem conhecer a verdade do vestiário tricolor, cheio de boas intenções, de teorias, mas nenhuma liderança. Foi engolido. Mais uma vez, os jogadores do Grêmio mostraram falta de profissionalismo. Porque naquela de querer derrubar o técnico para garantir Thiago Gomes, que era o favorito, era o escolhido por eles, e manter aquele ambiente criado por Renato, eles pararam de jogar pensando apenas nos seus interesses em detrimento dos pontos que o Grêmio ganhava no campeonato. Mas é claro, sempre acreditando, não, falta muito, daqui um pouquinho a gente vira esse jogo, vai lá, consegue os pontos, termina a temporada e fica por isso mesmo. Thiago Nunes caiu. E chegou Felipão. Ciranda, cirandinha, vamos todos ciranda. O cara que enxerga vestiário logo percebeu onde estavam os pontos. Rafinha, Diego Souza, Douglas Costa. Então era hora, primeiro, de organizar a casa. Estava organizando. É claro que a resistência contrária veio e os resultados continuavam não acontecendo, porque eles queriam em campo derrubar o treinador. Se por acaso Bolzan tivesse pulso e Hermann não fosse o banana que era, se Felipão ficasse no Grêmio, a situação hoje estaria diferente. Com certeza, alguns jogadores não chegariam mais nem perto da camisa de titular até que aprendessem que vestiário não é sindicato comandado por pelegos que só pensam no seu interesse e que se o empregador. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Opa, para com isso. O campeonato está acabando. Esse tem que ficar, não dá mais tempo para mudar o técnico. Filipão caiu, Hermann caiu, mas aí Renato já estava no Flamengo, não voltaria. Talvez volte no ano que vem, se for o caso,
se não conseguir o sucesso que imaginava que teria no comando do rubro-negro. E Mancini já chegou numa situação melhor. Por quê? Porque é um cara sem rejeição, é um cara com mais vivência em vestiário do que o Thiago Nunes, não é tão truculento como o Felipão, e pegou os jogadores assustados, porque eles começaram a perceber que aquele campeonato longo estava chegando ao final. Pois é. Então eles tinham que ajudar o técnico. Mancini chegou, colocou sua forma de jogar, sem bater de frente com ninguém, porque os líderes já estavam desmascarados, desgastados e assustados, e o time pegou um entrosamento melhor, mostrando outra cara. Chegamos num acordo, todo mundo satisfeito. Agora é jogar, ganhar os pontos e fugir do rebaixamento. Agora vai. Só que não. Quando o Grêmio mais precisou de um grande time, o que se achava que tinha pelo preço que paga, escancararam deficiências técnicas, teimosias e erros de avaliação. Mas aquela história, novamente se confirma, os deuses da bola não convivem com desaforos. Não, aqueles pontos em casa, em confrontos direto, com equipes, com todo respeito, de uma qualidade técnica menor, o Grêmio simplesmente desperdiçou, assim, na cara dura. O que sobrou agora? Bom, sobraram 11 jogos, mas cada pedreira que Deus me livre. Então, a situação do Grêmio é preocupante? É. E se torna maior se pensarmos no que nos diz a matemática. Porque 18 pontos em 33, no papel, o Grêmio tem jogadores para ganhar. Só que esses jogadores fora do papel ganharam 26 pontos em 81 disputados. Ou seja, eles hoje precisam ganhar mais de 50% e até agora ganharam menos de 40%. Então eu diria que a situação do Grêmio está preocupante para desesperadora. Analise comigo. Esperar o quê de um time que tem Alisson como referência? Começamos uma semana decisiva e começamos de pé esquerdo, Grêmio derrotado em casa pelo Palmeiras, num jogo que no mínimo deveria empatar e jogou para empatar. Aí vem outro detalhe que a gente tem chamado a atenção. Existe sim um desejo de Gaciba, CBF, Noveleto e Companhia Limitada de rebaixar o Grêmio. Isso é fato consumado. O juizinho que colocaram no jogo Atlético Goiás versus Grêmio e agora no jogo Grêmio versus Palmeiras, cara, é caso de polícia. Mas vamos nos prender na partida contra o Palmeiras. O cidadão do apito é um aspirante a FIFA, ainda não é da FIFA. Ou seja, é um jogo meio grande demais para ele. É um cara que depende de relatórios de Gaciba para chegar aonde deseja. E esse homem, ele matou o time do Grêmio. Foi um assalto à mão armada, a mais armado de agulha. Sabe por quê? Porque o pênalti foi uma infantilidade de Thiago Silva. E aconteceu. Não foi aquela falta violenta, não foi aquela cotovelaço, não foi aquela coisa de empurrar. Ah, o jogador do Palmeiras enfeitou. Enfeitou, mas houve um movimento. Vamos crucificar o Thiago? Como? Como crucificar o único homem que realmente marca naquele meio que parece uma avenida? Prestar atenção. O pênalti foi no lado direito da defesa do Grêmio. O último gol do Palmeiras foi no lado direito da defesa do Grêmio. Aonde estava o Cortez nessa hora? Pensem. Um jogador adversário chegando na linha de fundo para cruzar dentro da área é missão de um volante desarmar? Claro que não.
Tem um quarto zagueiro. Mas o Kahneman foi obrigado a sair, porque veio um jogador de frente para ele. Mas nas costas do Kahneman tinha que ter um lateral esquerdo, aonde estava Cortes. Aí vem a história, que a gente não consegue entender dos intocáveis do elenco do Grêmio. Cortes é um reserva, tá bom? Mas não deveria nem mais estar no elenco. Acabou a fase, muito obrigado, valeu, mas acabou, está ali. Diogo Barbosa, ganhando uma baba por mês, não aparece, mas nem na relação dos rachas nos treinos. Não consegue ser escolhido no par ou ímpar. E o Alisson? Cara, o Alisson. O Alisson ser referência no Grêmio? Pensem no que estamos falando. Contrato milionário, depois de quase um ano parado com um currículo de sérias e crônicas lesões, com direito de chegar a Porto Alegre, ganhar férias em plena temporada e sair de lua de mel. Esse camarada nasceu com a lua no... Ou tem um empresário que é sonho de consumo de qualquer jogador de futebol? Eu volto a anos atrás em outro rebaixamento do Tricolor, que Cláudio Pitbull era a referência do time. A gente ia criticar, não, mas não critica o Cláudio Pitbull. É o único que corre, é o único que dá sangue. Ele tem que ficar no time. É o mesmo que acontece com o Alisson hoje. Agora, um time que tinha Cláudio Pitbull de referência só podia cair. E o que pensar de um time que tem Alisson de referência? Ele é limitado, ele é esforçado, é um carregador de piano. Ele é uma versão 2021 do que foi o Ramires, o Ramirinho, anos atrás, naquele Grêmio vencedor. É. Só que, além de tudo, ele está mal escalado. O Ramirinho, ele tinha a missão de dar retaguarda à lateral direita e chegar esporadicamente no ataque, mas se não chegasse, não seria cobrado. A função dele era defensiva e, para isso, ele estava ali. Agora o Alisson tem a função defensiva, mas tem que aparecer na frente, na ala esquerda ou direita, para driblar os laterais, chegar à linha de fundo e cruzar a cara. Chega a ser cômico esse cara tentando driblar. Ele não tem a ginga, não é dele. Ninguém dá o que não tem a oferecer. E com relação à finalização, ele conclui de olhos fechados, porque ele não é atacante. Então, Alisson não pode ser referência. Douglas Costa também não pode ser referência, o cara que vai solucionar, porque ele é apenas um ponta, falando em termos antigos, um driblador. Não esperem dele a salvação do time, que vai acontecer o que tem acontecido. Ele esqueceu que futebol é coletivo, ele pega a bola, sai driblando, driblando, driblando e perde. Que também estão exigindo dele o que ele não pode dar. E quem deveria dar? Um meia armador, o 10. Agora, pelo amor de Deus, Jean-Pierre, o que esse rapaz está fazendo ainda vestindo a camisa do Grêmio? Ele não tem condições. Primeiro, não tem aquela bola que todo mundo pensava. E é lerdo, ele dorme em campo, ele joga o futebol da década de 1970. Ele não tem pique, ritmo, instinto pegador, velocidade. Ele mata o time. Pior, não marca o atleta ou atacante adversário. Em outras palavras, ele não funciona na frente e deixa um buraco no meio. Aí que Vila Santos, que Thiago, que os zagueiros se virem. Ou seja, é cartão em cima de cartão. Mas nessa de cartão é que eu volto ao juizinho. Cara, pênalti foi pênalti. O gol anulado, que seria um empate, o gol do Elias, a coisa assim foi milimétrica. Não dá para dizer se foi ou não foi, mas mesmo que tenha sido, ficou claro. Acabou em sendo o tricolor essa história de, na dúvida, privilegia o ataque. Não,
Na dúvida, marque contra o Grêmio. Porque ninguém vai me dizer que a linha traçada pelo VAR não deixou nenhuma dúvida com relação ao impedimento. Não deixou? Claro que deixou. Então, segundo a lei do VAR, como o juizinho não tinha dado impedimento, como não teve aquela certeza, deveria ter valido a decisão do campo. Mas em se tratando do Grêmio, impedimento. É. Uma coisa tão marcante, tão contraditória, que diz a regra que quando é a linha do impedimento, o juiz não precisa ir no VAR olhar. E ele foi. E não tinha como ter certeza. Então, esse VAR, esse juiz, eles vieram de cabecinha feita. Porque não se mata um time, uma bazucada, não. Existe esse jeito, aquela bazucada, aquele pênalti claro que não foi, aquele lance decisivo que o apito amigo, ó. Mas não. Quer matar um time que está no desespero, precisando ganhar, começa a irritar. Começa a irritar. Marque toda a faltinha, pare o jogo, morcegue o que puder. E outra, faltas do adversário, deixe passar. Faltas da vítima, toda ação. Porque, cara, não é choro de gremista, não. Não vou dizer que o Grêmio está nessa situação por arbitragem e que perdeu ontem para o Palmeiras por causa de arbitragem. O Palmeiras não precisa de arbitragem para ganhar do Grêmio. Pode ganhar em qualquer época, em qualquer estádio, em qualquer situação. Só que o que aconteceu ontem ficou claro, basta ver. Num ataque gremista do lado direito, o Alisson estava de costa para o zagueiro palmeirense, o zagueiro entrou por trás e deu por baixo. Hoje não marcou nada. O mesmo Alisson escorregou e bateu no jogador palmeirense, ele marcou a falta, que redundou num lance perigoso, um chutaço que o Breno foi buscar, e deu cartão amarelo. A questão de cartão é impressionante. O que dão de cartões para jogadores da defesa, do sistema defensivo do Grêmio, logo no início da partida, ou seja, amarra os caras. E outra, vai somando, suspensão. Acontece como aconteceu contra o Atlético de Goiás, que o Grêmio entrou praticamente com metade do time, pois estavam todos suspensos. E eu citei o Breno. Bom goleiro. Tem um futuro grande pela frente. Não é problema. Agora, eu queria saber o que passa na cabeça de treinador de goleiro que sai goleiro, entra goleiro, é Vanderlei, é aquele outro, Paulo, que eu não quero nem citar o nome, esquece, apaga. Agora o Breno, que em pênalti pula antes. Todo mundo sabe que goleiro do Grêmio pula antes. Meu Deus, o Grêmio teve 2 pênaltis contra nos últimos 2 jogos. Nos 2, o Breno pulou antes para o mesmo canto. Então até eu, que sou gordo, velho, saio caminhando, espero ele pular e jogo no meio. É gol. Meu Deus, treinador de goleiro, entenda. O goleiro, ele não tem obrigação de pegar o pênalti. Ele é morto nessa jogada. Mas tem a missão de tentar complicar ao máximo o que vai fazer o batedor. Em outras palavras, o goleiro, ele tem que ficar estático. Não precisa estar dançando de um lado para o lado, não é balé. Deixar o cara correr e chutar. Quando a bola se mexer, pronto, não tem segredo, deixa o cara. Hoje em dia, eles dançam para lá, dão um pulinho para cá, só falta abanar para as câmeras, até chutar. Esquece, fica ali, ó, olhando a bola. Quando a bola se mexer, vai atrás dela. Se o pênalti for bem batido, gol. Mas se o batedor cometer um deslize, ele pega. E tem outra. Goleiro que age assim, com o correr dos dias, com o passar dos jogos, ele fica conhecido já como um goleiro que não pula antes. Ou seja, batedorzinho treme. Sabe, se bater no meio, fizer gracinha, colocar, o cara vai pegar. Então ele já chega para bater batendo. Forte, rasteiro, alto. Ou seja,
É mais uma pequena vantagem para quem está ali, para tentar atrapalhar. Porra! Treinador de goleiro, pare! Ensine aqueles que você treina da forma certa, porque do jeito que está, o Breno vai passar a carreira inteira sem pegar um pênalti e pulando sempre no mesmo canto. Sem contar das humilhações que vão começar a acontecer de nego dar lençolzinho nele enquanto ele se arrebenta na trave. Então, treinador do goleiro, pare. E Gaciba, Noveleto, criem vergonha. O Grêmio está muito mal. O Grêmio se matou nesse ano. O Grêmio não precisa de ajuda para cair, está se suicidando a cada rodada. Mas, por favor, se o Grêmio for cair, o que eu ainda, como gremista, não acredito, que caia pelos erros dele. E não com a ajuda desse apito. Está vergonhoso. Aí vai acontecer o que aconteceu. Mais uma vez, o cara, Rafinha, o cara para ser líder, fez o quê? Meteu os pés pelas mãos no final do jogo, nem em campo estava, fez um monte de merda. Talvez seja suspenso, vai desfalcar o Grêmio, talvez o Grêmio sofra punição, tentou bater em juiz. Coisa que não justifica. Não por não ter razão de fazer, mas não justifica para um jogador tarimbado, experiente, que sabe que essa trama toda acontece, não justifica. Então, Deus que me perdoe, mas lembram daquele lance que chutaram, a covardia que chutaram a cabeça do árbitro? Nada justifica. Mas às vezes eu me coloco na posição de um jogador que está ali, jogando a vida, treinou, se dedicou, aí se vê vítima daquela palhaçada que foi jogo Grêmio e Palmeiras, que aquilo ali não foi arbitragem. Aquilo ali foi palhaçada, encomendada para um juiz que quer crescer na carreira e, quem sabe, se servir aos seus donos, ao pendurar o apito, não consiga um bom emprego de comentarista de arbitragem na Rede Globo. É por aí. Agora esperar as últimas 11 rodadas. O Grêmio está pelo Grenal. Porque vai enfrentar o Atlético Mineiro. Isso aí, perder de pouco já é vantagem, se acontecer a lógica no futebol dentro de Belo Horizonte. Se empatar, meu Deus do céu, pontinho abençoado da moral. Se vencer, então, é coisa para voltar de joelhos para Porto Alegre. Mas esses pontos já podem ser desconsiderados. Aí faltarão 10 jogos, 30 pontos, precisando ganhar os mesmos 18. Aí vai depender do Grenal. Porque se o Grêmio vencer esse clássico, a moral vai alto. E pode ser o início de uma recuperação que nessas alturas achei histórica. Mas se o Grêmio perder o clássico, aí, caixão e vela preta. Chamem o padre para extrema unção. Grêmio rebaixado. Grêmio morto para a primeira divisão 2022. Causa da morte, suicídio por overdoses de equívocos e por um somatório de egos inchados, interessados mais em realizar algo que fosse em benefício próprio, do que pensar num clube que paga em dia, tem suas contas organizadas e merecia mais respeito. Assunto encerrado e ponto final.